Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um DDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. É isso aí, o seu canal de caminhonete do YouTube. Moçada, eu sei, fala a verdade, é o seu canal preferido. Moçada, depois que você assistir de 2 a 3 vídeos nossos, você não vai mais largar da gente. Você vai abraçar essa causa do BDA 4x4. Qual que é a nossa causa, moçada? Chegamos a 100 mil inscritos, moçada. Quem a gente achou que chegasse esse ano, não chegou ainda. Mas vamos fechar 2020 com 20 mil inscritos. É o projeto 2020, beleza, moçada? Então você garra na orelha desse like aí e bica nesse... Não, é bica no like e garra na orelha da inscrição. Isso. Que agora, moçada, eu vou falar de um assunto interessante, moçada. Instalação de acessórios. Você já ouviu falar dos peitos de aço Protoris? Isso, protetor de motores, né? Protoris, aí tem um acento agudo no primeiro O. Protoris. Muito bem, moçada, esse cliente aqui viu uma outra Hilux com este peito de aço aqui na oficina. Entrou em contato, né, a internet, moçada. Você encaixa tudo. Bateu o nome Protoris lá, achou o pessoal, mandaram para ele, moçada. Vamos lá olhar esse peito de aço agora, moçada. Vamos instalar aqui, ó. É plug and play. O que, que é plug and play, Netão? Que isso? Tá falando inglês de novo? Moçada, eu sei que se fala inglês, mas como aqui a gente tenta falar inglês, fazendo graça, the books or the table, então nós falamos inglês, beleza? Muito bem, moçada. Vamos lá olhar ali? Então vamos. Aqui uma Toyota Hilux. Moçada, vocês ficam falando aí que o canal é só de Hilux, né? Mas tá bom. Tem uma Hilux aqui, tem uma Hilux ali, um SW4 lá, uma S10 ali, outra Hilux lá e um Golf ali, ó. E um Golf, tem até um Golf. Beleza, moçada? Mas vamos lá. Olha aqui, moçada do BDA. O peito de aço novo é original. Esse aqui, certo? Esse peito de aço aqui, original, é novo. Tá aqui. E aqui está o peito de aço, o locar. O alojamento do pediatra, vamos dizer assim, ó, colocado aqui nessa posição, certo? Muito bem. Aqui tá o pediatra Protoris, moçada. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que beleza esse peito de aço. Acabamento refinado, moçada. Acabamento refinado. Aí ele colocou esse como eu falei pra vocês, Toyota Race Development, né, TRD, Toyota Desenvolvimento de Corrida. O nome deles aqui numa fonte, parece aquela fonte stencil, né, aquela fonte do exército, mas ficou legal, ó, Protoris, tá vendo, moçada? Ou seja, protetor de motores, certo? Protoris. Até falei com eles pelo WhatsApp esses dias. Tá aqui. Tem uma pequena regulagem aqui. Achei interessante isso aqui, moçada. Certo? Alguma variação. E alguma regulagem aqui, né? Aquele parafuso redondo preciso. Então a gente vai fazer o quê? A gente pega agora. Tirou o peito de aço original, né? Certo? Foi removido o peito de aço original. E aí a gente vai e coloca o Protoris agora. Agora, beleza, moçada? Então é isso aí, moçada do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Vamos instalar ele agora, moçada. Vocês vão ver como é que fica, como é que é a instalação e como é que fica depois, beleza? É isso aí. We'll be right back.
Muito bem, moçada do BDA, olha aí, o peito de aço Protoris instalado nesta Hilux, moçada, é bonito, hein? Olha só, moçada, que peça bem feita, olha aí, tá vendo? O acabamento, moçada, parece original, ó. Se eu não me engano é corte a laser, vou até falar com o rapaz lá, eu vou mandar esse link pra ele depois, ele vai explicar certinho esse vídeo aí. Corte a laser, né, moçada? Então é isso aí, moçada do BDA, olha aí, tudo instalado, plug and play, como eu falei, moçada. Você tira um e coloca o outro, isso que é plug and play, tira um e coloca o outro, tira um e coloca o outro. Então tá aqui, ó. O BDA se instalado, usa a furação original, certo? Parafuso aqui, parafuso ali, parafusou aqui e aqui. E agora o flash neg, para dar aquele último talento final, sabe o que ele vai fazer, moçada? Ele vai pintar a cabeça dos parafusos de preto. Ele foi lá buscar o spray. Falei, esses meninos são um capricho, moçada. Deixa eu apagar a luz, isso que é melhor, moçada. Não, né? Melhor com a luz acesa, né? É isso aí. Então, moçada, olha aí. Então, assim, moçada, se você quer instalar o peito de aço Protoris, é dessa maneira aí, ó. Plug and play. Tira um, coloca o outro. Vai forçar um pouco aqui em cima, né? Por causa desse protetor. Moçada, assim fica bem melhor, hein? Porque aqui, ó, aqui evita entrar barro no radiador, né? Esse peito de plástico aqui. E aqui, qualquer coisa mais dura vai bater aqui e vai vir pra baixo, ó. Ele bate aqui e vem pra baixo, ó. Bate aqui e vem pra baixo. Então, é uma bela, uma peça, um acessório bonito, funcional e pelo acabamento, moçada. Vamos ver agora esse carro aqui. É pra frente Feliz Natal, 80 km. O cliente acabou de falar ali, vocês ouviram, o dono do carro. Pra frente Feliz Natal, 80 km. Ele disse aqui agora pra mim. Eu ia falar, ele deu meu pensamento. Então vai ser usado agora aqui no aqui na hora da verdade, moçada. Ela não pega pra capar. Na hora do vamos ver, beleza? Então é isso aí, tá quase pronto, moçada. Falta só o acabamento final do flash neg, aquele talento, moçada. Beleza, moçada do BDA. Instalação de acessórios. Moçada, vocês deram uma olhada no capricho do flash neg para pintar a cabeça do parafuso? Olha só, ele fez um gabarito de papel com um furo no meio, olha lá. Para pintar só a cabeça do parafuso, olha aí. Olha só, moçada. Flash neg, eu não te troco por nada nesse mundo, meu filho. Olha aí, moçada. Flash neg, duas palavras para você. Parabéns. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Moçada, e assim está feita a instalação deste peito de aço Protoris nesta Hilux. Se eu não me engano, esse peito de aço serve em todas, moçada. De 2005 a 2015, serve em todas, moçada. Olha aí. Cabeça do parafuso, vocês viram o Alex pintando agora. Ele fez um gabaritinho, moçada. Um isolador. Um gabarito isolador. Para quando pintar a cabeça do parafuso, não pintar o peito de aço. Olha aí. Pintou a cabeça do parafuso aqui. Do cabeça de parafuso aqui, moçada. Impressionante, hein, moçada? Impressionante. Olha só, moçada. Top, né? É aquele algo a mais da Águia Automecânica, moçada, do BDA. E aí, moçada, ficou show, não ficou? Top esse peito de aço, moçada, muito bom, bem acabado, bem feito, material de qualidade, material de fundamento, moçada, acessório de fundamento, beleza? Quando esse vídeo estiver no ar, vou até mandar
pro pessoal da Protoris, eles olharem o vídeo, olhar essa instalação, ver se eles vão gostar. E assim a gente encerra mais um BDA. Falando em encerrar, não, eu vou falar com eles pra gente fazer uns peitos de aço. Fazer uns peitos de aço desse. Como é que é falar? Personalizado aqui do BDA, moçada. Fazer uns peitos de aço personalizado com águia 4x4, BDA 4x4, enfim. Moçada, vamos lá pra fora? Então vamos. Como eu estava falando, vou entrar em contato com eles para ver se eu faço uns peitos de aço personalizados aqui da águia ou do BDA 4x4, beleza, moçada? E é isso aí. Gostaram desse vídeo? Gostou? Se você gostou, se inscreve no nosso canal. É isso aí, dá essa força para nós aí. Se inscreve no nosso canal, beleza? E claro, dá like no vídeo. E garra na orelha aí, beleza, moçada do BDA? E antes de encerrarmos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A, vai a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonetes está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.